Eu vou começar com a Camila Rodrigues, né, que ela está acompanhando vários acidentes, tem acontecido ali na famosa Baixada do Chuchuzal, que liga a Avenida Rio Verde até o Anel Viário em Aparecida de Goiânia. Há poucos dias, o Douglas Fernandes fez uma reportagem lá, mostrando que a prefeitura construiu esta rotatória e chegou a plantar um coqueiro lá no meio. Foram tantos acidentes, nós fizemos uma reportagem, a prefeitura foi lá, arrancou o coqueiro, só que a rotatória permanece lá. E aí, isso vem trazendo problema. Durante a noite, então, é um problema sério. Olha como é que fica durante a noite. Olha lá, é escuro. Quem está saindo ali da Avenida Rio Verde, a Gelvessa, aquela região, descendo na direção do Anel Viário, aquela baixada chamada Baixada do Chuchuzal, vem sofrendo com muitos problemas aí. Camila, ou seja, nem depois que nós fizemos a denúncia, a Prefeitura de Aparecida prometeu resolver o problema, mas até agora nada, né? Bom dia para você. Até agora, nenhuma resposta para esses moradores. Viu, Loares? Bom dia para você, para todo mundo que está acompanhando a gente. Como você disse, nós estamos no Jardim Ovécia, em Aparecida de Goiânia, nessa baixada, que é conhecida como Baixada do Chuchuzal. Há cerca de 30 dias, a prefeitura construiu essa rotatória aqui, que era uma demanda antiga dos moradores, né? Porque aconteciam muitos acidentes, era uma obra para beneficiar a população. Só que tem um problema acontecendo já desde então, que é o quê? A falta de iluminação. Aqui, à noite, Oloares, é um breu total, é muita escuridão. E as pessoas que não têm costume de passar por aqui, acabam passando direto. Tanto é que a gente consegue mostrar, vou pedir para o Juscelino Noleto mostrar para a gente, que já há algumas destruições aqui da própria rotatória, porque as pessoas passam por cima mesmo. Milton, inclusive, está aqui com a gente, que é um morador aqui da região. Milton, não é difícil flagrar acidente aqui. Todo dia vocês registram um tipo de acidente, principalmente à noite, que não tem iluminação, ou seja, que as pessoas não enxergam nada por aqui. Bom dia para o senhor. Bom dia a todos, telespectador. Toda semana, todo dia, é um acidente atrás do outro. Eles fizeram essa rotatória aqui pensando em beneficiar, mas deu o contrário. Só deu dor de cabeça até hoje. Pode olhar a rotatória do lado de lá, o contrário, que está toda arrebentada. Todos os dias é um acidente. Então, a gente está pedindo socorro aqui, porque não sou eu, é os motoristas que passam por aqui, eles não conhecem a pista e acontece o acidente em cima da rotatória aqui. Você entendeu? Então, na verdade, isso aqui teria que ser um semáforo. Como eles não fizeram o semáforo, fizeram a rotatória, nós precisamos aqui de iluminação. Tem 30 dias, até hoje é isso aí que vocês estão vendo. Não tem iluminação. Por isso, nós estamos pedindo socorro aqui, antes que aconteça algo mais grave. Aí, Oloares, o morador, o Milton, está falando sobre implementar um semáforo, porque aqui o pessoal vem em alta velocidade, eles dão uma freadinha aqui, porque tem uma sinalização que para eles é um pouco insuficiente essa sinalização, porque eles achavam que também deveria haver uma maior sinalização, né, principalmente nesse período de mudanças, né, para orientar esse motorista aqui, vem aqui, aí, ó, Juscelino, ó, acabou de chegar um motorista aqui. Todo dia acidente, a iluminação eles falam que não pediu, igual falaram no jornal que não pediu, pediu sim, tá todo mundo ligando, liga, pede, não tem um poste aqui, aliás, só tem o poste de luz, só o primeiro e o segundo, o restante não tem luz, nenhuma rua. A gente paga taxa de iluminação aqui e não temos iluminação. Tipo assim, de 10 postes, coloca uma luz em um. E aqui tem acidente todo dia, domingo teve acidente de novo, todos os dias. Pode contar, tipo assim, um dia tem dois, três, outro dia tem um, mas todo dia tá tendo acidente. Não tem iluminação, a noite tá horrível aqui. Não adiantou implementar rotatória se a pessoa não enxerga. Rotatória é uma vergonha, se vocês filmarem, tá uma vergonha. Toda quebrada, cortaram o coqueiro, ninguém pediu pra cortar o coqueiro, nós pedimos iluminação. Acho que eles entenderam errado. O coqueiro, agora ficou, foi pior, que se uma pessoa bater nesse coqueiro, ela faz a capotar. Né? Então, machuca, não? Um motociclista, por exemplo, aqui que não enxerga. Nossa, ele, como se diz, se ele tiver com o farol da moto baixo, porque o farol de moto não é tão bom, igual o de carro, não vê. A pessoa cai mesmo, então tá muito ruim. Fizeram um serviço muito mal feito, um serviço que acho que nem no começo do mundo não fazia um serviço tão ruim desse jeito, ficou muito ruim.
Seu nome? Renata. A Renata, que é motorista, passou aqui, ó, agora e parou, por quê? Indignação mesmo com esse tipo de situação. Obrigada, viu, pela sua participação aqui com a gente no Balanço Geral. Inclusive, Luares, essa é uma reclamação de todo mundo. Desde o momento que eu cheguei aqui, muitas pessoas abordam a nossa equipe para falar dessa situação, que era uma obra para beneficiar, mas que, na verdade, tem contribuído aí com esses acidentes, né, Milton? Situação muito complicada. Esses postes, eu até perguntei para ele, tem um poste aqui, ó, que aí tem aparenta ter iluminação, mas que, na verdade, não tem. Isso aqui é quase que enfeite, Milton. Isso aí é só um enfeite, na verdade é só um enfeite. Tinha outro poste ali, ó, no pé daquele pare ali, aí, eles tiraram, disse que no outro dia colocava, já tem 30 dias, então isso aqui é uma escuridão total, total, sem sinalização. E cadê os cones? Cadê a sinalização daqui? Não tem, tem esse pare em cima aí, ó, mas isso aí não, o motorista não vai ficar olhando pra cima. Como é uma via, né, o Luares, de trânsito rápido, o pessoal aqui à noite, né, quem não está acostumado a passar por aqui, realmente se depara com essa novidade, que é essa rotatória que não tem iluminação. Precisaria fazer, né, esse trabalho de sinalização assim que essa rotatória foi implementada, né, com aqueles, aquela sinalização vertical e horizontal luminosa também, para orientar esses motoristas, né? Não deixar assim ao léu. Todos os dias, Camila, eles vêm aqui, aí, ó, vieram aqui, colocaram, uma semana eles colocam um tachãozinho, outra semana faz uma pinturinha, só embaixo aqui, nada, pra nada, pra nada. Isso aqui tá, ficou a Deus dará. Então, nós estamos precisando aqui, na verdade, seria um semáforo, mas como eles não querem colocar o semáforo, pelo menos iluminação para poder diminuir os acidentes aqui. Eu te agradeço pela sua participação aqui com a gente, ô Luares. Ô, Camila. Olá, ó. A gente acabou de flagrar aqui o motociclista passando, mais uma vez fazendo essa mesma reclamação, mais um motociclista também fazendo o sinal que tá ruim. Oi, Luares. Eu queria falar, desse lado que você tá, é um problema, eu não sou engenheiro de trânsito, mas olha só, o sinal de pare, se a pessoa parar lá no pare, ela não tem visão do carro que tá vindo na outra linha, né? Do outro lado lá, se você olhar, olha lá, ó, tem o sinal de pare, mas se o motorista parar naquele pare, ele não tem visão para saber se o carro tá vindo ou não no sentido contrário, né? Não tem uma visão muito boa não, né, abrangente aí, ampla, como a gente diz, viu, Luares? Porque, inclusive, essa sinalização de pare nova, ela foi recuada. Não sei se vocês conseguem ver, mas a sinalização antiga, ela era um pouco mais pra frente. Então, essa sinalização, ela foi um pouco mais recuada, essa sinalização de pare, e realmente dificulta muito a visão do motorista que está trafegando por aqui, inclusive com outras árvores aqui próximas, e ele não consegue ter essa visão de quem está subindo aqui a avenida. Ou seja, uma situação complicada até com essa questão da sinalização que já existe. Precisa realmente de uma sinalização mais eficiente aqui para evitar esses acidentes, né, Milton? Com certeza, Camila, com certeza. Sem sinalização e sem iluminação, nada feito. Os acidentes vão continuar acontecendo. À noite a gente acorda com aquele barulhão, a gente sai aqui fora, só ver poeira e carro encapotado, moto caída. Eu mandei para vocês e vocês têm todo registrado aí. Tá difícil. Então a gente tá pedindo socorro aqui pelos outros, não pela gente aqui também. Agradeço muito pela sua participação. Daqui a pouco a gente volta aqui novamente, Luares, para mostrar mais essa situação e também para eu dar uma resposta. O que a Secretaria de Infraestrutura de Aparecida fala para esses moradores? Daqui a pouco, então, eu trago essa resposta, se esse problema da iluminação vai ser resolvido ou não. Inclusive, tem pessoas falando que esse meio-fio da rotatória já tem vários sinais de batidas ali de carros e motos, né? Eu te chamo daqui a pouco, aí você traz essa informação e essa confirmação também pra gente. Lembrando que é uma via muito movimentada, que liga ali a região do Faisalville, na Avenida Rio Verde, né? Aquela baixada que vai sair lá no Anel Viário, lá na divisa de Goiânia com Aparecida, ou seja, é muito movimentado, é uma rota alternativa para quem quer fugir lá do Garavelo, quer evitar outros trechos mais movimentados aí dessa região de Aparecida. Daqui a pouco eu te chamo aí, Camila Rodrigues, novamente aqui no Balanço Geral.